coisa, o teu amigo do mergulho, sai daqui. Mateus. O Mateus é daqui que sai. Olha o vento. Está bom tempo para a praia. Ah, pá. Não, está ótimo para andar de moto. Para andar de moto, de carro. Ai, de carro, de barco não. Não, de barco deve estar. Justamente de barco nunca está. Ainda há muitos tempos para estar. De barco nunca está. Eu percebi esta porcaria. Não, barco lá, apanhar. Barco nunca está nada de jeito. Dois dias bom. Dia. Aquele contigo e o outro no, com o choco. Está bem? Vai que atira isto tudo. É porque, é por isso que quando está bom, o gajo tem que. Está carregado. Chutar o máximo. Ah, para tirar. É, a outra. Tens que puxar. Puxa, e depois puxa deste bocadinho. Não tem que arrumar o sofá com uma santa. Quero um sofá com uma tua. Ainda não é bem com. Ainda não é com o sofá que ela quer. Quero um sofá mais confortável. Queres comprar uma Gold Lead ou uma coisa assim daquelas com o sofá? Talvez eu possa ir. Mesmo assim, se calhar, com os encostos de braço e com